Para construir uma casa melhor, preparamos o Natal da Construção AFP. A sua casa mais bonita e decorada com as melhores ofertas. Veja só: porta prancheta de pintura 2,10 por 70, 10 de 3,29 cada. Torneira lavatório temporizada Black Decker, 10 de 9,90 cada. Pisos e revestimentos Anhanguera 20 modelos por apenas 10 de 89 centavos o metro. Mas atenção, as ofertas são por tempo limitado. Aproveite! Natal da Construção AFP, sua casa mais bonita e decorada.